Voo 188 com destino a Lisboa, em Portugal. Horário previsto para a partida, 18 horas e 10 minutos. Agora são 5 para as 4 da tarde e o Imperador até agora não apareceu. E eis que às 4h27 da tarde, tá aí, o Adriano apareceu para fazer o check-in. Parece que dessa vez o Imperador vai mesmo para Roma. Tá aí o Adriano atendendo as fãs, tirando fotos. Próximo dele ali o Bebeto com a esposa, o filho, que também viaja no mesmo voo que o Adriano, para Lisboa. Tá aí, como vocês podem ver, o Adriano ainda está com uma tipóia ali no braço, uma proteção. Ele que no jogo entre a Roma e a Lazio, ele machucou o ombro. O Adriano sorridente, aparentando estar bem humorado aí. E lá vem o Adriano. Adriano, você falaria alguma coisa? Não. E assim, às 4 horas e 35 minutos, o Imperador Adriano embarca para Portugal, onde vai fazer escala para a Itália. Adriano! Olha aí, Adriano! Olá, não.